no Instagram, Facebook, YouTube, TV Cidade Taubaté, no Instagram, arroba TV Cidade Oficial. E a você que acompanha ao vivo aqui pelo nosso canal 3, especialmente aí de Caçapava, de Tremembé, Ubatuba, né? Jacareí, pessoal de Jacareí, São José dos Campos aí, quando o pessoal da TV de São José também nos dá a possibilidade de fazer parte da programação. Então aquele abraço de sempre. Bom, gente, sexta-feira, 22 de novembro de 2019, estamos chegando no mais um fim de semana, né? A semana parece que passou muito corrido de tantos compromissos que tivemos, né? Pelo menos de nossa parte aqui na TV Cidade. E a gente aproveita para iniciar, parabenizar aí as pessoas que ontem foram homenageadas lá na Câmara Municipal através do título de Cidadania Tabatiana. Eu estive lá, acompanhei uma boa parte da cerimônia, mas não aguentei ficar até o final, né? A gente sabe que parece que tem recomendação do Ministério Público para que o título de cidadania seja feito em um dia só, né? Mas tantos homenageados, tinha mais de uma dezena de homenageados lá, a sessão acabou terminando tarde, né? Então, aqueles que foram homenageados podiam ter tido um espaço maior, né? Mas muita gente também fica difícil. Mas parabéns para vocês que hoje aí também são oficialmente reconhecidos como cidadãos aqui da nossa cidade de Taubaté. Para a gente iniciar, estou aqui com aqueles recadinhos, fim de semana agora, agitado culturalmente na nossa cidade. Temos na quadra da Acadêmica do Chafariz que volta para o Carnaval 2020, né? Como bloco, mas está aí desenvolvendo várias atividades. O presidente Lutesta e a sua equipe está lá suando a camisa para colocar o enredo em homenagem ao querido Carlos Peixoto na avenida. E agora nesse fim de semana, no sábado, às 21 horas, o projeto Quesito Samba Enredo vai desembarcar lá na quadra da Coruja, né? Esse projeto que é idealizado pelo Eduardo Boné e sua esposa, a querida Rosângela, né? E reúne os intérpretes, os autores, os compositores de sambas enredos aqui da nossa cidade. Muito legal, né? O povo vai lá relembrar os antigos carnavais aqui, né? E também as histórias, né? Então um abraço a todos que vão participar. Isso do lado de cá, né? Próximo aqui é o Mercado Municipal, na parte de cima, aqui na área central da cidade. Já na parte de baixo da cidade, a Boêmios da Estiva, às 20 horas, vai fazer a escolha aí do rei e da rainha plus size, né? Plus size 2020. Então, esse pessoal vai fazer parte da corte da escola de samba, né? São os gordinhos, gente, os gordinhos e as gordinhas que tem samba no pé e vão ser avaliados amanhã a partir das 20 horas lá. E a Estiva já começa também a festa e já lançou, inclusive, o enredo do Carnaval 2020. A Mara tá pondo a turma para trabalhar lá, né? Inclusive, um abraço para o nosso querido Beto Camargo, né? Que também é da Boêmios da Estiva e tem feito um belo trabalho aí à frente da escola. No sábado e domingo agora, nós temos o segundo seminário de diversidade cultural na Vila São Jorge, na rua Dona Deia Ciabrone Girardi, né? Vai ser das 9 da manhã até as 12h30. Temos lá oficinas, né, ligado à musicalidade Libras, né, com o Renan Soares. Também aí palestra com o Paulo Praxedes, a arte da comunicação em Libras, né, para surdos e surdos cegueira, oficina Arte e Libra com Andressa Silva. Temos aqui o André Felipe falando de oficina Teatro e Libras, também a Kátia Lourenço, né, com o currículo surdo, desafios na área educacional e além de outras atrações. Inscrição, telefone 991-16-8178, 991-16-8178. O pessoal aí da Inclui Arte pedindo para a gente divulgar esse projeto no nosso fim de semana, né? Também, outra divulgação que nós fazemos aqui, que é relacionado à utilidade pública, dia 25, então é na segunda-feira, lá na escola do SESI, ali no bairro da Estiva, né? O bairro Vila Isabel, como o pessoal mais próximo conhece, na rua Expedicionário Teodoro Francisco, 350,
É naquele portão onde entra pro César ali. Tá? Você pode doar o cabelo, né? Especialmente quem é cabeludo, né? Ou cabeluda, e quer ajudar as pessoas que estão aí passando por tratamento oncológico, né? Especialmente as crianças, a gente sabe o quanto é triste, né? A gente vê a criançadinha perder o cabelo, né? E ainda não está preparado para uma situação dessa. Então existem pessoas que fazem, né, a coleta dos cabelos, para quê? Para fazer as perucas, né, e doar para essas crianças e para as pessoas também mais adultas, né, que não querem perder a vaidade, né, e a estima. Então, se você tem um cabelo com mais de 30 centímetros, tem lá o e-mail para você também entrar em contato, campanhacabelodobem@gmail.com, campanhacabelodobem@gmail.com, ou vai entre as 10 e as 17 horas lá no SESI, né, e fique conhecendo mais o projeto e aproveita para prestigiar o pessoal que está fazendo esse bonito trabalho. Panatum Clube também pede para convidar no dia 26, às 19 horas, no SESI, né, o evento destaque do ano no Desporto de Taubaté. Vários atletas, né, aqui da nossa cidade, pessoas ligadas à área desportiva, área de todos os segmentos, serão homenageados pelo Panatum Clube, né, que já faz isso já há uma década mais ou menos, ou mais aqui na nossa cidade, né, e é uma forma de reconhecimento também, né, desses atletas que marcaram, né, o ano aqui 2019 em Taubaté. Inclusive um abraço para o Coronel Lamarque, que traz aí, né, a memória esportiva aqui no nosso canal 3 na TV Cidade. E para a gente terminar, gente, segunda-feira tem a audiência pública do transporte, 18 horas, na Escola Municipal do Trabalho, na Jabuticabeiras, fica próximo ali ao DAE, fica próximo ao quartel. Aí você que pega ônibus, usa o transporte complementar, né, e tem aí a sua reclamação, sua sugestão, interessante participar da audiência pública, né, é o lugar adequado para você fazer a sua crítica, a sua sugestão, né, junto aí aos integrantes, né, desse sistema, a prefeitura, a empresa, né, a Secretaria de Mobilidade, né, e inclusive a recomendação aqui do Ministério Público que sejam feitas essas audiências, né, e que sejam feitas mais, né, inclusive descentralizadas. Então, dia 25, a partir das 18 horas, Escola Municipal Trabalho na Jabuticabeiras. Bom, agora é a hora da gente bater o papo com o nosso entrevistado, né? E o entrevistado de hoje tem tudo a ver com a data de hoje, né? Porque hoje no Brasil se comemora o Dia do Músico, né? Aquela pessoa que, de uma certa forma, procura trazer, através das notas musicais, né, a essência do mundo, né? O seu olhar sobre o mundo, né? Como ele consegue transformar aquilo que ele sente, aquilo que ele vê, né, em notas musicais que vão despertar vários sentimentos na gente. Hoje eu vou conversar aqui com um músico que é da nossa região, veio de São José dos Campos, né? E olha, em pouco tempo ele já está fazendo sucesso, especialmente nas mídias digitais. Eu falo com o Rafa Ribeiro. Rafa, boa noite, prazer em recebê-lo aqui no nosso programa. Boa noite. Queria agradecer a oportunidade de estar aqui. Boa noite para você, boa noite para todos que estão nos assistindo. É um dia muito especial, né? E para mim é uma felicidade maior ainda estar aqui, poder falar com você e com todas as pessoas que estão nos assistindo sobre essa profissão que é algo que me pegou faz anos e eu não me imagino fazendo outra coisa na minha vida senão ser músico, que é uma profissão que me dá muita alegria. Rafa, mas você tem um carinha aí, né? Parece que também é novo, né? Quantos anos você tem? Tô com 21. Então é novinho mesmo. Sou novinho. Comecei faz pouco tempo, como profissão mesmo, há mais ou menos 2 anos, mas eu já toco violão, já canto faz uns 5, 6 anos mais ou menos. E eu comecei a cantar, comecei a aprender a tocar violão como uma forma de expressão mesmo. Tava no ensino médio, adolescência, é um período conturbado para todo mundo. E eu sentia que alguma coisa me faltava. E aí eu acabei encontrando no violão, na música. A música sempre foi algo que fez parte da minha vida
como o ouvinte sempre fez parte da minha vida, eu acabei encontrando no violão, nas composições, no canto, uma maneira de me expressar, de expressar meus sentimentos e de alguma forma de me completar. Bom, você falou aí que o ensino médio foi esse momento, né, que deu essa guinada na sua vida, deu esse norte, né? Até então, antes você pensava em ser o quê? Antes de eu começar a tocar violão e cantar, eu tinha certeza que eu ia ser professor de história. Professor de história? Eu acho que essa vontade de me comunicar, de passar, seja os meus sentimentos, ou no caso do professor de história, de passar acontecimentos históricos, de qualquer época que seja, eu acho que eu já tinha essa vontade em mim de comunicar. Eu sempre fui uma pessoa que gostou muito de apresentar trabalho, dessa área de me comunicar com as pessoas mesmo. Acho que é uma coisa que eu gosto muito, de trabalhar com pessoas. Bom, você falou aí que antes de ser músico, né, você era ouvinte de música, né? E com certeza tem aí os seus referenciais, né? Sejam eles nacionais ou internacionais. Quem são aí as suas influências, esses músicos que deram aquele empurrão sem saber, às vezes, né, para você entrar na carreira? É bem complicado citar, porque se eu for falar de tanta gente que me influenciou, eu vou ficar aqui o resto do programa citando o nome de tanta gente importante. No Brasil tem muita gente muito boa, do pessoal mais antigo, assim, o Chico Buarque, o Caetano Veloso, são Djavan, são cantores que eu me inspiro bastante. O Daniel, cantor sertanejo, eu ouvia muito quando era criança e foi um dos cantores que mais me influenciou a começar a tocar violão. Depois que eu comecei a tocar, as referências foram mudando um pouco, mas o Daniel foi uma referência muito importante quando eu era adolescente. E de referência mais nova eu tenho o Rubel, que é um cantor da nova geração do MPB, faz bastante sucesso, Phil Veras. Tem dois artistas que eu conheci em São Paulo, que eu tenho um carinho muito grande, que é o Brian Berry e o Fábio Ferrari. Eles também estão em começo de carreira, estão lançando seus primeiros trabalhos, mas são cantores e compositores que têm músicas muito bonitas, e são cantores que a gente vê que colocam a alma, colocam o coração mesmo dentro do trabalho deles. Bom, mas e aí, o incentivador, o mentor, quem foi? Foi o pai, foi a mãe, foi um tio? Ou você falou, não, simplesmente vou pegar um violão mesmo e vou seguir, e teve alguma dificuldade nesse tempo? Eu não tive alguém que me influenciou, falou, toma esse violão, toca, aprende, mas desde criança, eu estava conversando com o Brian uns meses atrás, quando eu fui encontrar com ele lá no Sul, e ele perguntou pra mim, pô, mas o que você fazia quando você era criança? A gente, nessa decisão, né, eu tava perguntando sobre essa decisão de, pô, vou ser músico, não vou ser músico, porque é realmente uma coisa muito complicada você decidir, é uma profissão bem difícil de seguir, né. E ele perguntou, mas pô, o que você fazia quando você era criança? Aí me veio um estalo na cabeça e eu lembrei de quando eu era pequeno, eu ia pra escola, voltava da escola, almoçava, eu e meu irmão, ouvindo música no rádio. Aí depois eu saía da mesa, ia pra sala, assistia algum DVD do Daniel, ouvia Bruno Marrone, Chico Buarque, Cazuza, que eram os CDs, os DVDs que meus pais tinham em casa. Então eu cresci ouvindo grandes cantores, por influência dos meus pais. E eu acho que, seja no carro ou seja em casa, ouvindo CDs, mexendo nos CDs dos meus pais, isso me influenciou bastante para eu, de alguma forma, seguir essa carreira mais pra frente. Eu tentei aprender violão quando criança, mas não deu certo. Aí quando eu era adolescente eu tentei aprender de novo, deu certo, me apaixonei e nunca mais larguei. Então eu acho que esse crescimento que eu tive, né, de criança para adolescente ouvindo grandes cantores fez uma grande diferença em meio dos meus pais. Bom, esses grandes cantores você apresenta no seu repertório de shows? Alguns sim, alguns não. Chico Buarque eu não toco. É que agora os meus shows têm, como eu tenho cantado nas escolas, né, os meus shows têm tido um repertório um pouco mais jovem e um pouco mais pop, que é o que a molecada quer ouvir nas escolas, né? Então, hoje em dia meu repertório tem Vitor Clay, Ana Vitória, tem Melim, mas
desde sempre eu toco Cazuza, Legião Urbana. Posso fazer uma se quiser. Então, pra gente começar essa primeira parte do nosso programa, né? E relembrar, você tem 21 anos, né? Mas já tem uma estrada aí trilhada, então vamos voltar lá atrás e lembrar um pouco dessa estrada, com né? Certeza. Dessa estrada. Tocar uma música do Cazuza, Exagerado. Então vamos. Que é uma música que eu gosto bastante. Amor da minha vida, daqui até a eternidade, nossos destinos foram traçados na maternidade. Paixão cruel, desenfreada, te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras, minhas mancadas exageradas. Jogar aos seus pés, eu sou mesmo inesperado. Adoro um amor inventado. Eu nunca mais vou respirar se você não me notar. Eu posso até morrer de fome se você não me amar. Por você eu largo tudo, vou mendigar, roubar, matar. E até nas coisas mais banais, pra mim é tudo nunca mais. Exagerado, jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Adoro o amor inventado, exagerado, jogado aos seus pés, eu sou mesmo exagerado. Eu adoro o amor inventado. Exagerado, aqui no nosso programa das 6, aí na voz do Rafa Ribeiro, né? Hoje nós estamos comemorando o Dia do Músico e, como o Rafa destacou, nosso país é riquíssimo na área musical, na nossa região mesmo, gente, né? Quantos e quantos músicos nós temos aqui de destaque, né? A gente passa o programa e não consegue relacionar todo mundo. Inclusive, um abraço para nossa querida Fabiola Leslie Paps, né? Que é a nossa, até então, a representante da música no nosso Conselho de Cultura. Fabiola, ontem eu não consegui ir lá aí no Jazz, né? Mas a gente vai na próxima edição, tá bom? Vamos fazer esse esforço que não é fácil, né? Saímos correndo aqui, fomos pra câmara e não deu tempo da gente ir no Jazz com a Fabiola. A gente vai lá prestigiar a Fabiola, o Rafael, né? E esses grandes músicos também que já tiveram aqui no nosso programa recentemente. Bom, Cazuza, né, assim como outros músicos, fazem parte de uma geração que identifica muito com a juventude, né? Dentro da escola, dentro desse ambiente, como que era essa construção sua musical, além do Cazuza? Como eu disse, eu ouvia muito Daniel. Quando eu comecei a tocar violão, foi uma das minhas maiores influências para começar a tocar violão. E eu ouvia muito também, eu ainda ouço muito sertanejo de raiz. Sertanejo é uma música que eu gosto bastante, principalmente as mais velhas. Então, Almir Sater, Sérgio Reis, também eu ouvia bastante quando era adolescente, ainda ouço até hoje. E eu acho que era isso. Quando eu estava na adolescência, eu ouvia bastante sertanejo. Mas os amigos que também faziam parte do seu contexto ouviam a mesma coisa ou eram bem ecléticos e diversos? Não, a maioria dos meus amigos ouviam as músicas que estavam nas paradas de sucesso da época, né? E eu acabava me distanciando um pouco deles nesse quesito de gosto musical, justamente porque a juventude ela busca muito se encaixar em um lugar. Muito, essa,
essa vontade do ser humano de pertencer é muito mais forte na juventude. Então, os adolescentes acabam tendo uma tendência de ouvir a música que está tocando na rádio, que está tocando no YouTube, que está nas paradas de sucesso. Então, como eu ouvia muita música antiga quando eu era adolescente, eu acabava destoando um pouco dos meus amigos nesse quesito. Quer dizer, mas isso, no caso, como que você considera? Foi bom ou foi ruim aí para sua formação? Se deslocar desse pertencer ao grupo. Eu acho que na minha construção musical foi bom. Porque, não entrando no mérito de se as músicas que tocavam na rádio na época eram boas ou não, eu inclusive não me recordo o que estava tocando na rádio. Eu lembro que tocava muito Charlie Brown, que é uma banda muito boa, uma banda que eu gosto. Então, colocando isso de lado, eu acho que foi muito bom. Porque ter esses artistas fantásticos, né, como o Almir Sater, Sérgio Reis, Daniel, Caetano Veloso, Cazuza, como inspirações e como as pessoas da qual eu aprendi as primeiras canções a tocar e cantar, fizeram muito bem para minha construção musical. Então eu acho que foi uma coisa muito boa eu ter a parte esses cantores como referência. Quando foi que o Rafa Ribeiro aí saiu desse universo mais estudantil, né, mais ligado à juventude e falou, vou me lançar na estrada aí, de repente preciso me profissionalizar e arriscar um pouco mais? Tudo que a gente faz na vida é uma caminhada, não adianta a gente querer chegar no décimo degrau da escada sem passar pelo terceiro, né? Então foi aos poucos, né? Eu comecei gravando alguns vídeos, cantando. Essa música do Cazuza que eu toquei foi a primeira música que eu postei na internet. Primeira? Cover. Foi a primeira que eu tive a coragem de postar na internet. No ano passado, no finalzinho do ano retrasado, no ano passado eu comecei a postar as minhas primeiras composições. Comecei a participar de alguns festivais. Então foi aos poucos. Desde que eu comecei a tocar, assim, um ano que eu já tocava, um ano e pouco, eu falei, puta, deve ser muito, mas muito massa ser um artista profissional, porque é uma coisa que mexe com a alma, mexe com o coração, mexe com a emoção. Então é uma coisa que me pegou de uma forma que eu não esperava. Então, desde sempre eu já tinha essa ideia de querer ser cantor, mas eu falava, eu quero ser cantor, mas eu não sabia muito bem o que eu ia fazer para ser cantor. Eu fui na estrada, fui aprendendo, eu ainda sou muito novo, tem muita coisa para aprender ainda, mas foi aos poucos. Aí esse ano eu decidi me profissionalizar mais ainda, dei uma repaginada nas redes sociais, lancei minha primeira música oficial, fiz meu primeiro show oficial também lá em São José, há uns meses atrás, foi bem bacana. Então foi aos poucos, e aí no final do ano passado, no começo desse ano, eu resolvi entrar de cabeça mesmo nessa carreira. Quer dizer que a rede social aí foi um espaço decisivo para que você pudesse mesmo definir a sua posição de músico mesmo, né? Como foi o feedback das pessoas a partir do momento que você lançou esse primeiro vídeo aí, fazendo o cover do Cazuza? O feedback foi positivo. Meus amigos, minha família apoiaram bastante, algumas pessoas foram surgindo aos poucos. E eu sempre tive o apoio do meu professor de violão. Ele me ensinou basicamente o que eu sei de música. Então, meu professor sempre me ajudava, arruma isso aqui antes de postar, arruma aquilo ali, grava de tal jeito. Então, obviamente que quando eu postei a primeira música, ela não estava da mesma forma que a última música que eu postei. Mas quando eu postei a primeira música, eu já tive o apoio do meu professor de violão. Inclusive, mandar um abraço para ele, para o Luzilei Aliel, professor fantástico de violão. Eu já tive esse apoio, então eu estava seguro para postar, para compartilhar essas coisas. E como eu disse, meus amigos, minha família, as pessoas que começaram a aparecer me deram um feedback muito positivo, que é muito importante, né? Se eu tivesse postado o primeiro vídeo na internet e o pessoal caísse matando, me xingando, talvez eu tivesse recuado. Mas como eu tive um ambiente mais, digamos, amigável, eu fui criando mais coragem para postar outras músicas, para postar as minhas primeiras músicas autorais. Então, no começo, o feedback foi bem legal, foi positivo. Bom, entre o cover e o autoral, como que foi esse processo?
que você compõe, né, agora, aí já, também já pegou o ritmo nisso, né? Quando eu postei a minha primeira música, eu já tinha algumas composições, óbvio que elas agora já não estão mais no meu repertório, porque conforme a gente vai evoluindo, a gente vai fazendo canções melhores, a gente vai repondo essas canções. Mas eu sempre tive essa vontade de compartilhar as minhas canções, mas eu tinha vergonha no começo do que as pessoas iam pensar, do que eu sentia, porque as minhas músicas, elas sempre foram e sempre são coisas muito verdadeiras, coisas que eu sinto, coisas que eu vivencio, coisas que eu observo. Então eu tinha um certo receio. Eu postava os covers porque era uma zona mais segura, mas eu tinha muita vergonha de como as pessoas iam reagir e falar: puta, olha o que ele tá cantando, olha o que ele tá falando na música. Então foi aos poucos também. Eu postei alguns covers, aí eu postei fui postando uma música, criei aquele projeto Cante Minha Vida. Posso falar um pouquinho dele também? É, mas antes de você falar do Cante Minha Vida, eu quero que você cante essa primeira música autoral ou alguma música autoral que depois abriu a possibilidade de você fazer o projeto Cante Minha Vida, porque é muito bonito também esse projeto, né? Eu vou cantar mais uma música minha. Deixa eu pensar qual. Eu vou cantar uma música que eu fiz pra minha avó. A primeira parte da música, ela fala sobre a minha avó de Cruzeiro. Minha família, minhas duas partes, na verdade minhas duas avós são de Cruzeiro, mas uma mudou para São José comigo, né? Quando meu pai veio para São José, meu avô já morava em São José. Então a primeira parte fala sobre a minha avó por parte de mãe, que ainda mora em Cruzeiro, e descreve um pouquinho como é uma visita na casa da minha avó. Chego, abro o portão e lá o portão gira a chave ao contrário para abrir. Então descreve um pouco sobre como é um encontro para matar a saudade da minha avó lá em Cruzeiro. E a segunda parte sobre a minha avó, que mora em São José, por parte de pai. Deixa eu mandar essa música aqui para minha amiga, a Elaine Mello, né? Que é lá de Cruzeiro, também nos acompanha pelas nossas redes sociais, né? Não perde um programa nosso aqui, o programa das 6. Elaine, tamo junto aí sempre, né? Então vai para você, Elaine. E a segunda parte sobre a minha avó, que mora em São José, por parte de pai, porque minha avó parece uma criança quando se fala de doce. Ama comer doce. Ela olhou: Rafael, pega o seu primo aí, vamos ali tomar um café, vamos tomar um sorvete, e a gente, óbvio, vai junto, né? E aí acabei registrando isso na música também. A música chama Casa de Vó. Eu espero que vocês gostem. Gira a chave ao contrário pra abrir esse portão. Dá um abraço apertado pra curar o coração. Senta aqui do meu lado, vou contar uma história dessa vida. O que vale, guarde sempre na memória. E deixa que o tempo se preocupa em passar. Casa de vó não é lugar de se preocupar. Deixa que o tempo se preocupa em passar. Casa de vó não é lugar de se preocupar. Pega um doce ou sorvete pra tomar. Só não esquece, sou criança, também quero me adoçar. E deixa que o tempo se preocupa em passar. Casa de vó não é lugar de se preocupar. De se preocupar. E deixa que o tempo se preocupa em passar. Casa de vó não é lugar de se preocupar. É,
É, gente, realmente, né? Casa de vó é o lugar da gente se aconchegar, né? Quem tem vó sabe o quanto é bom, né? Principalmente aquelas vós e vôs, né? Que são amorosos com a gente, que trata a gente melhor que os filhos, né? Então, um abraço para os meus avós que já não estão mais aqui, né? Mas acompanham a gente aí enquanto o nosso coração bater, né? Então, isso é muito bacana. Bom. Com música como essa, você conquistou o coração dos fãs, dos internautas, né? E aí você criou um projeto, como que é o nome desse projeto? Que Cante envolve isso? Esse projeto chama Cante Minha Vida, é um projeto que eu ainda pretendo retornar mais pra frente. E é um projeto que... foi um projeto que eu gostei muito de fazer. É um projeto onde eu cantava música inspirado nas histórias dos meus primeiros fãs. Eu fiz uma promoçãozinha no Facebook e no Instagram para selecionar algumas pessoas. Quem quis participar me mandou mensagem, a gente conversava, trocava ideia sobre a vida, sobre qualquer coisa que a pessoa quisesse. Aí eu ia juntando essas informações e escrevia a música baseada na história que as pessoas me contavam. Algumas me falavam sobre elas, algumas me falavam sobre outras pessoas. Algumas me falavam sobre alguma dor, algum amor. E aí eu fui escrevendo as músicas. Eu lançava na época uma música por semana desse projeto no meu Facebook. Lançava no YouTube também. E o projeto teve bastante visualização. Teve em torno de 40 mil visualizações no total. 40 das mil? Músicas. E a primeira música chegou a bater 15 mil visualizações. Mas então você assumiu o papel de professor de história, né, para relatar a história da pessoa. E de psicólogo também nesse caso? Agora que você falou, eu falei um pouquinho mais cedo que eu, antes de eu ser músico, eu seria professor de história. De alguma maneira eu acabei contando história, mesmo sendo músico, de outras pessoas. E foi um projeto bem legal, um projeto que eu pretendo retornar. Eu acho que... óbvio que o psicólogo tem uma formação e tudo mais, e é uma profissão muito importante, mas sem a arte... não só a música, como qualquer outra arte, acho que a vida não faz muito sentido, pelo menos não a minha. Eu acho que de alguma forma a gente é um médico do coração, um médico da alma, e eu espero que de alguma forma eu tenha ajudado essas pessoas, para quem eu escrevi a música, ou também as pessoas que ouvem as minhas músicas, vocês que estão me ouvindo agora, a ficar um pouco mais feliz, lembrar dos seus avós, bater uma saudade gostosa, de alguma maneira fazer o dia das pessoas um pouquinho mais feliz. Bom, mas o processo era tudo rápido, você falou que a cada semana lançava a música? Quando eu selecionei as pessoas, eu já comecei a conversar e eu dei algumas semanas para ir armazenando algumas músicas. Eu fui escrevendo, fui guardando, então eu fiz algumas músicas antes e aí eu comecei a lançar para eu ter uma poupança de músicas, digamos assim, para eu poder ir soltando uma por semana enquanto eu escrevia as outras. Mas era um processo bem rápido de composição, isso, que eu escrevia bastante música na época. Hoje eu ainda escrevo, mas eu acabo lançando menos música. Na época eu lançava uma por semana. E como que era lapidar, né? Porque as pessoas têm histórias que às vezes não cabem só numa música, né? Como que era lapidar isso? É engraçada essa pergunta, porque tinha gente que tinha que arrancar informação, tinha que conversar, porque a pessoa não de alguma maneira era tímido ou se segurava um pouco as suas emoções, e tinha gente que ia me contando um monte de história e eu ficava conversando por dias com a pessoa, e eu acabava selecionando as coisas que mais me tocavam, que eu mais me identificava às vezes. Então depende bastante da história, às vezes a pessoa me contava várias histórias, mas uma coisa que ela me falava ficava martelando na minha cabeça e eu acabava escrevendo sobre isso. Bom, tem algum aí que continua martelando pra você apresentar pra gente dessas histórias, dessas pessoas? Tem um trechinho da primeira música. Eu acho que eu lembro como é que toca. Não tenho certeza se eu vou lembrar a letra, mas vou tentar tocar. Eu reconheço o amor só pelo olhar. Veio passear pelo rosto do calor do sol, que veio retirar a dor do mundo sem amor.
Esse é um trechinho da primeira música que chamava Mundo Sem Amor. Foi a música que teve 15 mil visualizações e eu não lembro como toca ela inteira. Porque essas músicas, já faz mais de ano que eu compus essas músicas. Como eu disse, o repertório vai mudando, então eu não lembro como toca a música inteira, eu vou ficar devendo. Bom, mas nesse tempo, faz mais de ano, como você falou, que elaborou a música, que desenvolveu esse projeto, outros desafios já surgiram, né? Festivais, você já participou de alguns, e como que foi essa exposição? Sair aí, por exemplo, da rede social, né, onde você faz um vídeo ali, onde você compõe um vídeo, para encarar o palco, né? Como que foi essa experiência? Cantar ao vivo é uma experiência incrível, é uma das coisas que eu mais gosto de fazer na minha vida, é estar no palco, mas as primeiras vezes é realmente bem complicado, eu fiquei bem ansioso, mas como eu disse, né, eu fui um passo de cada vez. Quando eu estava no ensino médio, estava no terceiro ano, eu apresentei um sarau que teve na minha escola, toquei no intervalo, então eu fui aos poucos, assim, me apresentando em alguns lugares, e quando eu fui apresentar nos festivais eu já tinha uma certa experiência, por mais que pequena, eu já tinha algumas experiências de palco que me fizeram, de alguma maneira, ficar mais tranquilo. Eu toquei no Festival Vox, lá de São José, de bandas, só que eu toquei sozinho. Foi uma experiência bem bacana, porque foi realmente uma apresentação, foram 45 minutos de apresentação, foi bastante música, foi num bar de rock que tem lá em São José, o Moto Rock Café. Então, foi uma experiência muito bacana, porque eu tive que lidar com essa... Eu tive que sair um pouco da zona de conforto, porque como eu toco MPB, com uma pegada de pop, uma pegada de folk, para tocar num bar de rock, num festival de rock, foi uma experiência bem legal, mas as pessoas foram bem amigáveis também, me receberam bem. Eu, obviamente, fiz o meu melhor no palco e as pessoas retribuíram da mesma maneira, então foi bem legal. Eu participei também duas vezes do Festival de Música da Juventude de Pindamonhangaba, que é um festival muito bacana, conheci bastante gente legal, inclusive conheci um músico de São José dos Campos, que é o Matheus Estevam, a gente está com alguns projetos juntos agora. E o mais legal desses festivais é conhecer outros artistas, porque a gente nunca chega em lugar nenhum sozinho. Acho que você, que já tem um pouco mais de idade que eu, sabe muito bem disso, né? Então fazer essas amizades para outros projetos, para compor junto, para tocar junto, é uma coisa que agrega muito ao festival. Uma das razões que eu mais gosto de estar nesses festivais é para conhecer sempre músicos novos. Deixa eu mandar um abraço aqui, já que você falou do festival lá de São José, o Vox, né? Isso. Um abraço pro pessoal do Circo Paladino, né? Que o ano passado foi campeão desse festival, né? Estiveram aqui no nosso programa falando aí da participação lá em São José, né? E vamos agendar para voltar, gente, né? Quando encontro com o povo aí no ônibus, pra rua, né? Continuo fazendo apresentações, banda Circo Paladino aqui de Taubaté, né? E agora eu pergunto, já que você falou dos dois festivais, né? Você que tem andado aqui pela nossa região, o jovem tem espaço para poder se apresentar como músico? Existem outros, além desses festivais, que também dão essa oportunidade? Ou ainda carecemos aí de melhores condições? Eu acho, em São José, provavelmente aqui também, admito que eu não conheço muito bem, inclusive vocês me falaram hoje que tem um festival muito grande aqui em Taubaté que eu não conhecia, pretendo me inscrever para o próximo. Eu sei que tem alguns projetos da Fundação Cultural que muitos artistas se apresentam, mas eu acho que poderia ter mais. Eu acho que talvez se tivesse alguns eventos em praça pública, eu acho que seria bem legal. Na Avenida Paulista, tem muitos artistas que vão para a Avenida Paulista só para tocar. É uma experiência que eu ainda não tive, pretendo ir lá tocar. Mas amigos meus que tocam na Paulista falam que é uma experiência sensacional. Então eu acho que poderia ter também em algumas outras praças, em São José ou pra cá. Não sei se tem, se tiver, meu erro, eu que não conheço. Mas acho que seria bem legal se tivesse alguns eventos gratuitos também. O Festival de Música da Juventude de Pindé é gratuito. Mas eu acho que poderia ter mais. Isso é bacana, né? A gente vai sempre cobrar mesmo o uso dos espaços públicos, né? Um incentivo, inclusive, por parte do poder público, né?
de todas as cidades aqui do Vale, para que as nossas praças sejam ocupadas pelos artistas, né, sejam vivas realmente de arte, né, em todas as suas formas, né, das artes plásticas, né, até a musicalidade, porque a gente vai ter aí uma cidade mais sadia, né, e mais feliz tendo os nossos representantes artísticos, né, ocupando essas áreas, né. E agora eu pergunto, você voltou para a escola, né, mas não foi nem para dar aula, nem para estudar, né? Não. Como que foi isso? Todo artista tem essa vontade muito grande de cantar pessoalmente, né, fazer shows, fazer apresentações. E eu tava participando de um projeto junto com três produtores de São Paulo, que é o pessoal do NovoArtista.com. São três produtores fantásticos, o Rafa, Maurício e o Fê. E eu tava conversando com ele que eu queria, não sei, eu falei pra eles, pô, não sei se faça um festival, se eu monto alguma coisa na rua, não sei, que me dá uma luz aí de alguma coisa. Eu quero fazer show, quero me apresentar e tal, divulgar meu trabalho. Eles falaram, pô, por que você não vai cantar em escola? Por que você não monta um projeto pra você ir cantar dentro das escolas? Eu fiquei pensando sobre isso, achei uma ideia sensacional, porque a escola é um espaço, como eu disse, eu queria ser, antes de eu ser músico, eu iria ser professor. Então é um espaço que eu gosto bastante. Aí eu montei um projeto direitinho e eu fui para algumas escolas de ensino médio, toquei em faculdade, toquei em escola técnica. Então eu toquei em bastante lugar em São José, que é esse projeto que chama Música na Escola. Toquei numa escola aqui em Taubaté também, chama Max. Educacional. Ah, um abraço ao Vitor lá, né, do Max, aqui no centro da cidade. Toquei aqui em Taubaté também, e foi uma experiência incrível, porque eu toquei pra criança, toquei pra adolescente, e cada escola era uma apresentação nova. Teve escola que a galera, geralmente a galera não quer que eu vá embora, porque senão acaba o intervalo e eles vão pra aula, e o aluno geralmente não quer ter aula. Então a recepção era muito bacana. Teve escola que eu fui, precisava ir embora, e a criançadinha pedindo pra eu dar autógrafo pra elas, e eu fiquei meia hora dando autógrafo. Era um tipo de experiência que eu não tinha tido ainda, sabe? Então, receber o carinho tão grande dos alunos foi uma experiência que eu vou guardar pro resto da minha vida, e espero continuar levando ainda esse projeto mais pra frente. Nesse caso que você voltou à escola como músico, né? Não é também uma forma de ensinar através da música, e é por isso que agradou tantas crianças a ponto delas não quererem que você fosse embora? Eu acho que sim. Uma pesquisa de uma universidade de Michigan fez um estudo sobre um estudo prático com música. Eles comprovaram que a escola se torna um ambiente mais atrativo, um ambiente mais produtivo, um ambiente mais feliz para os alunos. Então, por mais que eu não ensine eles a tocarem, eles a cantar, seja só uma apresentação, de alguma maneira eles ficam mais motivados e inclusive mais produtivos para a aula, né? Porque a função principal da escola é ensinar os alunos matemática, história. Eu acredito que música deveria ser matéria obrigatória, mas de alguma maneira a música, mesmo que eu fique no intervalo por 20, 30, 40 minutos, Eu acho que de alguma maneira eu consigo fazer da escola um ambiente melhor, inclusive para os alunos aprenderem. Na escola, você levava música autoral, levava aí o cover, qual era o repertório? Eu misturava, porque eu tinha acabado de lançar, o projeto começou esse semestre, tava ali um mês pré-lançamento, pós-lançamento de Cabelo Cacheado, que foi meu primeiro single, então eu acabei nas escolas divulgando a minha música e também cantando as músicas que os alunos escutam, né? São músicas que eu também escuto. Vitor Clay, Melim, Ana Vitória. Então eu misturava o cover junto com as minhas músicas e felizmente os alunos gostaram bastante, tanto dos covers quanto das minhas músicas. Vamos fazer essa mistura aqui? Vamos. Quem que você vai trazer pra gente? Vou tocar uma música do Vitor Clay, chamada Morena. Ela riu do meu cabelo sem me conhecer. Eu que sou um cara esperto, já colhei. Que era da morena com sorriso lindo, todo azul. Começamos papo louco sem me perceber.
sobre esse talvez seja melhor em dizer. Eu vim lá da Zona Oeste, ela é menina da Zona Sul. Menina, mulher, que te mira de tudo. Quem sabe o que quer, mesmo que o teu caminho é só ver. É poema, é canção que alegra o meu coração. Morena, me encantei com o seu jeito de olhar. Paralise, requendo só pra lembrar. Até assim que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Me encantei com o seu jeito de olhar. Paralise, requendo só pra lembrar. Até assim que eu tirava tua saia e você. Morena. E aí, emenda com a sua. Já vou emendar com a minha, então. Essa música chama Cabelo Cacheado. E, como eu disse, foi a primeira música que eu lancei nas plataformas digitais. Quem quiser ouvir no Spotify, no Deezer, no iTunes, todas as outras plataformas. E no YouTube, que tem um clipe também lá. É só procurar Rafa Ribeiro, Cabelo Cacheado. E eu espero que vocês gostem. Moça do cabelo cacheado, dona do meu coração. Sinto tanta tua falta, aqui de longe sou solidão. Moça do olhar desconfiado, prometo que não vou chorar. Quando lembrar do teu sorriso, prometo que vou me acalmar. Só quero que você lembre que é tão linda. Aqui de longe eu só te quero bem. Só te quero bem. Moça do abraço apertado, quando a gente se encontrar, vamos andar de braços dados, sem pressa pra chegar. Moça do jeitinho sempre bravo, prometo que vou te abraçar. Todas as vezes que você começar a chorar, eu só quero que você lembre que é tão linda. Aqui de longe eu só te quero ver. Só te quero. Rafa Ribeiro, que começou lá com 15 mil visualizações, pulou para 40 e de repente o cabelo cacheado. 227 mil visualizações no clipe no YouTube. Bom, até a hora que você saiu de casa, né? É agora há pouco. E como que foi esse impacto de ter 227 mil visualizações com uma música dessa que fala aí de um reencontro? É um amor platônico que você deixou pra trás? O que é isso? Essa resposta que eu vou te dar, eu roubei ela do Rubel, que é um artista que eu me inspiro muito. Tava ouvindo uma entrevista dele, fizeram uma pergunta parecida sobre uma música dela, e eu vou roubar essa resposta pra mim. Quando a gente coloca uma música no mundo, ela não é de ninguém mais, ela não é minha, ela não é mais de uma pessoa de cabelo cacheado, ela é de quem quiser. Ela é de quem gostar da música, de quem se identificar. Então, para todas as pessoas de cabelo cacheado que tiverem, de alguma forma, se identificado com a música é para elas.
A música não tem mais dona nem dono. Não tem. Não é minha mais, não é mais de ninguém essa música. A música é de quem quiser agora. Bom, só tem autoria, né? Isso é importante registrar pra ninguém gravar e não pagar direitos autorais, né? Isso é importante. E como que foi depois aí desse sucesso todo, né? Quase, na época, quase 100 mil visualizações, você fazer um show na sua cidade lá, no Teatro da Rua Alzira, é isso mesmo? Teatro da Rua Elisa. Rua Elisa? É, eu tava procurando um lugar pra fazer um show, aí nisso eu encontrei com o Matheus, ele falou, meu, vou fazer um show no Teatro da Rua Elisa. Eu falei, cara, não conheço esse teatro. Ele falou, meu, é assim, assim. Eu fui lá ver, falei, puta, é aqui que eu vou fazer o show. E aí eu decidi fazer o show, aluguei o teatro e tudo mais, comecei a vender os ingressos. E é uma experiência única. Porque por mais que eu já tivesse participado de festivais, você fazer um show onde as pessoas saem de casa na sexta-feira à noite pra ir simplesmente te ver, é uma responsabilidade, sabe? E felizmente deu tudo certo, o pessoal gostou bastante. Tem um vídeo que eu postei no meu Instagram, logo no dia que eu fiz o show, falando exatamente sobre a sensação que foi fazer o show. Porque às vezes a gente espera muito, pô, fazer um show pra 5, 10 mil pessoas, ter 20 milhões de plays na rádio, nas redes sociais, e a gente esquece que música é amor, é conexão. Então, se eu tô cantando pra uma pessoa, pra 40 ou pra 1 milhão, não importa, eu vou estar cantando da minha melhor forma, com todo o meu coração. E foi dessa maneira que eu encarei o show para 50 pessoas, que já é bastante gente, que foram no show, dei o meu melhor para fazer com que a noite deles, de sexta-feira à noite, foi numa sexta, né, fosse a melhor possível. E eu ainda pretendo vir aqui para Taubaté fazer um show junto com o Matheus Estevam. A gente está planejando vir aqui para Taubaté no começo do ano. Então fiquem ligados nas nossas redes sociais, porque a gente vai vir aqui fazer um show. Então, seja para 10, para 15, para quantas pessoas forem, eu busco colocar meu coração, e foi assim que foi o show. Do começo ao fim, eu dando meu melhor, colocando minha alma no palco. Para você ser músico, se fosse definir uma palavra? Conexão. Agora eu explico uma palavra, posso alongar agora. Eu acho que música é conexão, é sentimento, porque óbvio que quando eu comecei a tocar e quando eu comecei a compor era uma coisa muito minha, mas nunca é só sua, porque eu tava vendo uma entrevista do Tim Bernardes ontem, antes de ontem, e ele fala que ele fez o álbum Saudades, que é o álbum solo dele. Ele foi fazendo as músicas por sentimentos que ele tinha, ele ia guardando essas músicas porque não cabia na banda dele, que é o Terno. Aí chegou uma hora que ele olhou e falou, pô, eu tenho que colocar essas músicas no mundo. E são músicas que eu me identifico, que amigos meus se identificam. Então, por mais que a gente faça uma música pra gente, tem sei lá quantos bilhões de pessoas no mundo, alguém passou pela mesma coisa, alguém tá com esse mesmo sentimento, alguém vai se conectar com essa música. Então, por mais que a gente faça as músicas pensando muito nas nossas experiências, música é conexão. Então, se uma música se conecta com alguém, é uma música boa. Eu acho que essa é a minha visão. Bom, antes da gente acabar, né, eu quero terminar o programa nosso com música, com o Rafa Ribeiro apresentando aqui mais uma canção pra gente, né? Pra gente terminar bem a nossa sexta-feira. Mas eu quero que você convide as pessoas a se conectar com você, né? Aí nas suas plataformas, das redes sociais, do seu WhatsApp, fique à vontade aí. Quem quiser me procurar no Facebook, no YouTube é bem fácil, é só jogar Rafa Ribeiro que vocês me acham. Lá no YouTube tem a minha música, tem o clipe de Cabelo Cacheado, que bateu 220 mil visualizações, tem um clipe muito bacana, foi gravado nos parques de São Paulo, ficou muito bonito, vão lá assistir. Quem quiser me procurar no YouTube, no Spotify, no Deezer, no iTunes, é só jogar Rafa Ribeiro também. Meu Instagram é um pouquinho mais fácil de achar, oficial Rafa Ribeiro. Lá no Instagram, inclusive, eu postei várias músicas minhas, inclusive Caso de Vó, é uma das que estavam lá. Porque há duas semanas atrás eu gravei a próxima música que eu vou lançar. Então eu fiz meio que uma promoçãozinha assim com os meus fãs, para eles me ajudarem a escolher a próxima música que eu ia gravar.
Então tem diversas músicas lá que foram as músicas que eu fiz recentemente, que eu mais gostei. Então tem várias músicas lá e uma delas é a música que eu gravei. Já tem o nome? Pode falar o nome ou não? Vai ficar de surpresa, mas quem quiser, é uma das músicas que tá lá no Instagram. E essa música vai ou já foi cantada aqui no programa. Então essa inédita, de primeira mão, ela já foi ou vai ser cantada aqui no programa. Então, e quem quiser me procurar nas redes sociais, é isso aí, só procurar Rafa Ribeiro, Instagram, arroba Rafa Ribeiro, fica ligado no Instagram e no Facebook, porque ano que vem, junto com o Matheus Estevão, eu vou vir aqui pra Taubaté fazer um show, então pra vocês não perderem, vão lá me seguir. Bom, deixa eu aproveitar aqui então pra agradecer a nossa equipe, o Felipe Suzigan, o Gil de Oliveira, a Claudinha Mello e o nosso querido Jefinho na técnica, no nosso comando. E agradecer especialmente a você que nos acompanha aqui durante toda a semana no programa das 6, né? Eu quero terminar com o Rafa Ribeiro, mas desejando a você um ótimo fim de semana, né? Segunda-feira está convidado, em 18 horas, aqui no nosso canal 3. Rafa Ribeiro com vocês. Qual é o nome da música, Rafa? Atraso. Você ganhou meu coração, fez rodar toda a cidade e amar em vão. Quis mergulhar fundo em ti, me entreguei de coração, mas só sofri. Pode amar sozinho. Ah, eu vou seguir o meu caminho. Ah, ninguém pode amar sozinho. Esqueci que seu amor era tão raro.